Fortnite Hardcore 1.18. Cara, que épico em uma série junto com vários youtubers! Cara, olha aqui o tab, galera. Quanto youtuber, tá pra entrar mais e mais youtubers. E é o seguinte, pessoal. A série vai funcionar o quê? Basicamente, o hardcore do Minecraft. Survival, a gente vai fazer cidade, vilas e coisas do tipo. Uma sobrevivência bem legal mesmo. E, cara, morreu, acabou a série pro participante. Então tem que tomar muito cuidado pra sobreviver. E o canal de todo mundo tá na descrição. Todo mundo acompanha a visão de todo mundo. Vai ser bem legal. E é isso aí. Bora que bora começar o Hardcore 1.18, essa nova versão do Minecraft. Gente, iniciou aqui então o Hardcore Minecraft 1.18. Pessoal, não é minissérie de Hardcore PVP e tudo mais, e sim uma série survival bem completa com vários youtubers. Cara, esse tab aqui vai estar mais lotado ainda logo logo, que vai entrar mais galera pra gravar. O que acontece, cara? A gente tem que sobreviver no Minecraft, né? Com esse medo de morrer, que se morrer, acabou a série pro participante. Então, mano, vai ser muito legal, muito divertido mesmo isso aqui. Eu acho que vai ser muito massa. Imagina a gente, tipo, minerando juntos, tá ligado? Sei lá, cara. Mano, vai ser estrondoso. Eu tenho quase certeza absoluta, tá ligado? Bom, vamos aqui, vamos então pegar bastante madeira aqui. Eu já tô com fome. Isso tá me preocupando um pouco. E sim, eu tô com gripe, tá? Eu tô um pouco resfriado, galera. Pra quem acompanha os vídeos aí, tá ligado? Que, mano, eu tô lascadaço, velho. Lascadaço mesmo. Ó, a aranha já tá pegando. Já tá pegando as paradas ali de pedra. Caraca, mano. Pera aí, deixa eu vir aqui. Boa, ó, parkourzinho, vi. Esquece. Boa, vamos que vamos. Mano, eu não posso ficar correndo assim, porque se eu correr, eu vou ficar com fome, velho. E aqui não tem nada. Que coisa que eu tomo dano. Aqui não tem nada, galera. Eu vou pra cá, ó o tiozeiro ali. Mano, tem muito youtuber, galera. Esse tab aqui vai ter muito mais youtubers. Comenta aqui, youtuber, se vocês querem que entre na série aqui, tá? Vai ser muito legal. E muito top mesmo, tá bom? Se tiver um pouco lagado, é porque tem muita gente online junto, né? Então, sei lá, às vezes pode acontecer de dar um lagzinho, mas, né, já volta normalmente, sons. Tá, tá lag não. Não tá lagado não. Top, tá lagado não. Tá, deixa eu vir pra cá, pegar um pouco de recurso. Eu vi que já tem ali ovelha e tudo mais, e já vou fazer minhas comidas com isso aí, velho. E lembrando, galera, é 1.18, a versão lançou ontem, e a gente já tá aqui, pai, jogando o negócio, né, velho? Então, mano, vai ser top demais isso aqui. Deixa eu vir pra cá, fazer isso aqui, tá? Fazer isso aqui, isso aqui, isso aqui. Fechou, show de bola. Pega isso, boa. Vamos vir aqui, boa. Deixa eu ver aqui, ó, pegando galinha. Pegando carne de galinha aqui, porque se eu não tiver carne de galinha, ferrou pra mim, mano. Pera aí, que comida é muito importante. Muito importante, muito importante. Ih, caraca, tá ficando de... Nossa, tá chovendo, velho. Os mobs vêm na chuva, cara. Tá, eu vou pegar minha crafting table e vou dar o fora daqui. Cara, eu acho que o tiozeira que tava aqui, ele pegou todas as ovelhas, velho. Ah, não acredito. Na verdade tem aqui, ó, tem mais uma. Tá ligado? Deixa eu ver aqui, ó. Boa. Show de bola. Calma. Deixa eu ir pra cá. Preciso de uma ovelha. Uma ovelha. Caraca, que chuva. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Vou pegar essa parada aqui, dar uma mineradinha. Ó o Brain aqui, ó. Ó o Brain. Brinei aqui. Cara, eu preciso fazer tipo um abrigo essa noite pra eu ficar de boa e não morrer, tá ligado? Mano, parada aqui. Jesus, eu jurava que eu ouvi um creeper. A parada aqui vai ser louca, velho. Vou fazer um abrigo pra gente também, tipo, nos próximos episódios, a gente fazer uma casa e tudo mais. Chamar os construtores aí da série pra fazer casa pra gente e tudo mais, tá ligado? E vai ser muito legal. Mano, eu preciso de uma lã, velho. Preciso de uma. Boa, eu preciso de uma lã. Uma lã branca. E já tá ótimo, tá ligado? Preciso de uma. Uminha, será que alguém vai me dar? Que daí, pô, se eu dormir... Sei lá, mas também não adianta nada, né? Vai ter que estar todo mundo dormindo e tudo mais pra gente conseguir se dar bem, tá ligado? Cara, aqui vai ser tipo um abrigozinho meu, por enquanto, tá ligado? Só pra gente se manter essas noites aqui. Vou colocar comida aqui. Colocar comida aqui, né? Aqui, boa. Eu vou ver se eu acho um pouco de carvão. Puts, mano... Eu não vou entrar aqui, não. Eu não vou entrar ali, não, porque vai dar merda, velho. Pera aí, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer porta, tá? Vou colocar aqui. Vou colocar aqui. Show de bola. Coloquei a portinha aqui. Mano, isso aqui tá parecendo muito meu Minecraft quando eu comecei a jogar, velho. Vou fazer esses cubículos aqui pra eu sobreviver por enquanto, tá ligado? E velho, vai ser dessa maneira, tá ligado? Vai ser dessa maneira e eu vou fazer aqui, ó, escadinha e tudo mais pra gente conseguir as paradas aí. Bom, vamos que vamos, velho. Vamos que vamos, vir aqui, pai, tudo mais. Ó, o Adriano Left Game. Será que ele morreu? Aí, meu Deus. Não, se ele morreu, velho.
Lascou, velho. Ele vai se ferrar muito, tá ligado? Tá, vamos comer. Boa. GGzinho. Top, galera. Comemos aqui de boaça. O único problema agora é carvão, né, cara? Que a gente tá muito no escuro, dá pra gente fazer carvão vegetal, tá ligado? Tipo, eu vou fazer agora, velho, porque senão a gente tá muito lascado, cara. Querendo ou não, a gente vai se lascar muito. Eu vou vir aqui. Boa. Nossa, tem que tomar muito cuidado, cara. Tá. Bora. Jogar o Minecraft assim, ó, survivalzão, velho. Com F5, tá ligado? Porque é uma das únicas maneiras de não vir creeper e não vir nada que me mate. Meus amigos do céu. Tá, o que, que eu vou fazer? A gente tem que queimar essa madeira aqui, porque ela vai transformar em carvão, tá ligado? Então vai ser top demais pra gente. Eu vou usar duas dessas e vou colocar mais essa aqui pra queimar. Vou colocar mais um pouquinho aqui assim de combustível. E show de bola, galera. Mano, a parada aqui vai ser louca, velho. Vai ser louca, tá ligado? Vai ser maluquinha, moleque. Vamos descendo aqui, tá ligado? Dando um rolezinho. Eu tô indo devagar porque... eu não sei o que me espera, né, velho? Tá, beleza. Vamos subindo aqui. Cara, eu tô com muito medo, velho. Juro, eu nunca joguei Minecraft com tanto medo assim na minha vida, cara. É sério, velho. Sério mesmo. Eu vou fazer aqui carvão. Tá ligado? Boa. Ok, calma. Alguém morreu? Não tenho cama, vou deslogar. Ah, se lascou. Eu não vou deslogar, não. Pera. Deixa eu vir aqui, ó. Show. Mano, na moral, galera, comenta aí. Quem que vocês acham que vai ser o primeiro youtuber a morrer na série? Tá? Comenta aí. Comenta aí, galera. Comenta aí. Deixa eu vir aqui. Boa. Vamos que vamos. Pera. Tô procurando caverna, velho. Eu tô procurando uma caverninha aqui e tudo mais. E let's go. Pra gente conseguir minerar, tipo, uns ferros e tudo mais. Cara, eu não vou deslogar, não, porque... Eu sou muito desastrado, eu vou mostrar o IP da série, tá ligado? Sem querer. E eu sou muito desastrado com isso, cara. Tenho quase certeza que vai acontecer isso. Então é melhor não fazer isso. Bora, vamos que vamos. Eu não vou dormir, não, mano. Eu quero que todo se dane. Só eu. Só eu. Falta eu pra dormir, galera. Falta só eu pra dormir, cara. Meu Deus do céu. Eu não vou dormir. Não vou dormir, sou do mal. Não vou dormir. Não vou ajudar ninguém. Quero que todo mundo saia da chuva, assim, ó. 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 Quero que todo mundo saia à noite na chuva, velho. E é isso que importa. É isso que importa, meu amigo. Que todo mundo saia na chuva e seja feliz e alegre, contente, tá ligado? Dorme, Pedro Zé Ruela, não vou dormir, não. Mas, galera, esse foi o primeiro episódio de Hardcore aqui em Minecraft 1.18. Se você curtiu, dá like, que é muito importante. Se inscreve no canal e vai ter muito episódio legal, mano. A gente vai fazer várias casas, cidades, coisas legais, lojas e tudo mais. Dá um like, tamo junto, valeu!